meus senhores e minhas senhoras, nós temos aqui a honra hoje de receber a visita do Sr. Ministro dos Negócios Estrangeiros e Cooperação de Timor-Leste, o Sr. José Luís Guterres, uma figura bastante conhecida, um antigo combatente da luta de libertação dos países irmãos, que veio fazer a sua visita aqui à sede da comunidade dos países da língua portuguesa. O ministro Guterres teve um encontro comigo, em particular, nós falámos sobre a futura, tanto a questão da Cimeira de Dili em 2014. Abordamos alguns aspectos do desenvolvimento da CPLP. Encontrou-se há pouco tempo com o grupo de embaixadores permanentes aqui na CPLP, onde também fez uma abordagem das questões gerais de desenvolvimento de Timor. Por isso está aqui à vossa disposição para responder algumas perguntas que queiram fazer relativamente a esta visita que está efetuando a Portugal e aqui à CPLP. E obrigado, Sr. Ministro. Em primeiro lugar, neste momento, nós temos a presidência de Moçambique e estamos a dar todo o esforço, enquanto país, para que a presidência moçambicana tenha muito sucesso. Em relação a temas, nós estamos a continuar a pensar em ver qual é o melhor tema para a futura Cimeira em 2014 e, entretanto, nesse momento, essa visita que nós estamos a fazer aqui a Portugal e à CPLP é para informar aos governantes em Portugal e assim como a CPLP o que estamos a fazer em Timor-Leste a nível do desenvolvimento. E devo-vos dizer que a Timor-Leste é um país que durante muitos anos recebeu da CPLP e da comunidade internacional o apoio, a solidariedade durante muitos anos. E nesse momento quero-vos informar que Timor-Leste constituiu recentemente a Agência de Cooperação Internacional e nós iremos em breve abrir uma representação dessa agência na Guiné-Bissau, porque a Guiné-Bissau é um povo que nos é muito próximo, um povo irmão e que com as possibilidades que nós temos hoje, as pequenas possibilidades que nós temos, queremos retribuir, de certa forma também agradecer o apoio que nós temos tido durante muitos anos e estender a solidariedade ao povo irmão da Guiné-Bissau, que merece todo o nosso apoio e que felizmente tem recebido o apoio da CPLP durante vários anos. Como vai ser então essa cooperação? Que nível? É monetária? São ajuda de bens? Sim. Nós todos sabemos que o Brasil e Portugal têm, e assim como os outros países, Angola, Moçambique, Cabo Verde, têm estado também a trabalhar, a dar a sua ajuda na contribuição para a paz estabilidade, primeiro paz estabilidade na Guiné-Bissau e também para o processo de desenvolvimento. Nesse momento a agência vai focar em apoio aos pequenos projetos que o povo da Guiné-Bissau precisa. E também, dependendo das recomendações que nós vamos ter do futuro representante da agência, nós poderemos estender o apoio às outras áreas, conforme as necessidades que nessa altura surgirão na Guiné-Bissau. Mas o objetivo é simples, é um povo que merece todo o nosso apoio, que tem vivido teve uma luta de libertação extraordinária, mas durante a pós-independência o povo ainda não teve a paz e a estabilidade que merece. E eu acredito profundamente que uma vez o povo da Guiné-Bissau tem resolvido o problema da paz e estabilidade, tem todas as condições, desde recursos humanos a recursos naturais, para ser um país muito desenvolvido e que nessa altura terão também a oportunidade de ajudar os outros povos que merecem. Nós estamos ainda, já temos estudos feitos em relação ao orçamento que nós vamos propor, mas no nosso sistema nós dependemos também do Parlamento Nacional, de maneira que esperamos que quando
todas as decisões são feitas, poderemos também informar, em particular aos nossos irmãos da Guiné-Bissau, porque essa é uma ajuda de irmão. Não se trata de uma agência de recuperação como de outros países, mas é uma ajuda de irmão para irmão. Portanto, não faremos muita publicidade nessa matéria, mas o que queremos é que esses apoios beneficiem aqueles que mais precisam na Guiné-Bissau. E obrigado, obrigado, obrigadíssimo obrigado. Por todos, pela vossa paciência e pelo vosso tempo. Obrigado. Aproximação da data da aprovação mais ou menos. Data de? Mais um aniversário da independência. Independência, sim. Antes da presidência da independência. Sim. Queria perguntar, só para fazer um balanço e ainda relacionado com a CPLP, se Timor-Leste já começa a estar preparado para assumir a importância estratégica que tem a sua presença geográfica no mundo e naquela parte do globo que está a crescer economicamente muito mais do que os restos. Sim, sim. Nós temos consciência disso, temos consciência da importância da Cimeira em Timor-Leste. Nós, nesse momento, é Moçambique que assume a presidência da Cplp, continuamos a dar sempre o nosso apoio e assuntos que, de certa maneira, vão de uma presidência para outra, de maneira que a presidência de Timor-Leste é mais uma nossa presidência com o objetivo de dar o nosso contributo para que a Cplp saia mais reforçada. Em relação ao facto de Timor-Leste se situar na região do Sudeste Asiático, também sentimos que é benéfico para nós, assim como foi benéfico a entrada de Portugal na União Europeia, do Brasil na Mercosul e a entrada do Brasil na G20, de Moçambique e Angola na SADC, Guiné-Bissau na ECOWAS e São Tomé e Príncipe também na África Central. Não? De maneira que todas essas... é mais-valia para todos nós enquanto comunidade. E nós fizemos o pedido oficial para a nossa integração na ASEAN e esperamos que nos anos próximos Timor-Leste poderá estar presente na ASEAN. Já no próximo ano abriremos 4 embaixadas na ASEAN. Só nos faltam 4 embaixadas, conjunto 10 países. E por outro lado, Timor-Leste quer fazer com que cada cidadão CPLP, onde quer que esteja, na África, na Europa, nas Américas Latinas, queremos que vocês sintam que Timor-Leste é também uma vossa casa, não só para cidadão comum, mas também para os empresariado nacional que de qualquer desses países que queiram fazer Timor-Leste uma base para a sua expansão na região do Sudeste Asiático. Contem com esse apoio fraterno de Timor-Leste sobre isto e acreditamos imenso que isso vai beneficiar também o nosso país, porque vai gerar emprego e etc. De maneira que agradeço imenso a vossa presença e muito obrigado pelas perguntas que fizeram e continuação de bom dia. Obrigado.